Estou iniciando mais um videozinho aqui pro canal, minha gente. E hoje, como você está vendo aí, vou mostrar meu primeiro tapete, minha gente, de crochê. Eu estou bestinha, eu não estou nem acreditando que foi o que fiz. Mas antes de assistir o vídeo, minha gente, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo meu, tá? Vai lá no meu Instagram que vai estar aparecendo aqui na tela e que eu mostro lá, minha gente, em tempo real, tá? Mas bora pro vídeo. Bom, meus amores, vou mostrar aqui pra vocês, mas antes vou contar aqui, né? Minha gente, sempre tive vontade de fazer crochê. Acho muito lindo, né, esse trabalho. Mas achava muito difícil, minha gente. Quando eu olhava um vídeo que eu dizia, meu Deus, ponto alto, ponto baixo. E eu sabia o que era isso, minha gente. Aí eu disse, não. Aí ficava olhando, né, as meninas decorando a sua casinha. Cada coisa mais linda, minha gente, que eu ficava babando. Eu digo, meu Deus, eu tenho que conseguir, eu tenho que tentar fazer, né? Aí passei numa lojinha, aí vi um barbante. Eu disse, é hoje, vou comprar. Minha gente, comprei esse aqui de 610, um rosinha, número 6. Aí eu disse, não, vou. Fui pesquisando as coisas para iniciante, né, minha gente? Que eu não sabia nem o que era um ponto baixo, ponto alto. Peguei um ponto. Uma colega minha mandou um vídeo de um vídeo aula de um professor ensinando para iniciante, né? Aí peguei, minha gente, e eu não consegui fazer. Olha, meu primeiro suplá, minha gente. Vê só. Meu primeiro suplá. Não ficou muito perfeito, não, né? Que nem uma crocheteira profissional, mas estou tentando, né, minha gente? E eu vou conseguir. Aí fiz esse, aí fiz uma toalhinha, ó, pra colocar no micro-ondas. E eu disse que tava querendo uma passadeira, minha gente. E eu fui pesquisar a mais fácil que tinha, viu? E olha aqui, ó. Tá vendo? O pontinho dela é bem simples, ó, tá vendo? Pra iniciante mesmo, minha gente. Aí, esse ainda sobrou, ó. Esse pouquinho ainda, tá vendo? Aí deu pra fazer esses três e ainda sobrou. Aí eu disse, agora que eu peguei, né, mais ou menos, vou tentar fazer um tapete pro quarto das meninas. Mas, minha gente, o redondo é difícil, viu? O quadrado você ainda é mais fácil, mas o redondo, vou mostrar aqui pra vocês. Olha, meu primeiro tapete, minha gente. É enorme, né? Porque ele é. Eu não sei ainda medir essas coisas. Peso, né? Essas coisas. Mas eu medi ele, tá 77 centímetros. Ele tem. Eu vou deixar aqui de onde eu tirei o videozinho, vídeo aula da professora. Vou deixar aqui embaixo no. Pra vocês ir lá conferir. E eu não tô acreditando, minha gente, que foi eu que consegui fazer. Não tô acreditando não, viu? Eu tô passada ainda, né? Porque pra quem não sabia nem pegar numa agulha, eu consegui, né? E agora vocês vão ver aqui muita coisa pra minha casinha, viu? Que eu vou decorar minha casinha agora com crochê, minha gente. Aí, ó, comprei esse aqui de 1 quilo, o cinza. E esse aqui também de 900 e pouco. Aí ainda sobrou, tá vendo? Fiz esse tapetão e ainda sobrou, minha gente, que eu vou fazer. É muita coisa agora. Eu quero fazer um kit. Eu sou doida pra um kit de banheiro, minha gente. E eu vou tentar fazer, viu? E eu venho mostrar aqui pra vocês. Vocês vão enjoar aqui de mim de crochê agora. Comprei esse laranjinha aqui também, minha gente, que eu tô achando ele lindo. Olha pra aí, que lindo. Um laranjinha, tipo um salmão, né? Mas tá mais pra um laranjinha. E eu vou fazer um kit de suplá com ele. Depois eu venho mostrar aqui pra vocês. Pronto, meninas. Esse foi. Vim mostrar aqui pra vocês o meu primeiro. Minhas primeiras pecinhas, né? De crochê. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aí, minha gente, bastante pra ajudar a amiga aqui. Dá bastante like. Compartilha com as amigas. E vai lá no meu Instagram também, tá? Me seguir e até o próximo vídeo. Tchau!